brincando com o rato do piso dele. Mas ele é bom no malabarismo? Esse brinquedinho aqui, de madeira, eu fiz com um restante de sobra, né, de madeiras que foram uma construção do telhado, né, foram peças de construção para montar telhado. Eu fiz esse brinquedinho pra mim aqui, ó. Eu vesti sapecão. Vou fazer 2 meses. Aqui a Chanel, recém castrada, na caixinha dela. Vou lá no figurino. Feito artesanalmente. Escondeu, né? Isso.
área aqui é só dele, pessoal. Tô nem mostrando. Não gostou não. Ele não tapou ainda. Tá tapando. Lembrando que ele tá fechando. Que a Chanel fez. A Chanel é pretinha. Simples, né? Dando um parque de diversão para eles.
vai. Tá errado aí. Não vai conseguir não, cara. Vai pra frente da escada. Pra frente da escada. Ah, não pegou. Pegou. Chile.